Fundamentos da Segurança do Trabalho e Higiene Ocupacional, aula 2. É do curso técnico de segurança do trabalho, apresentado pelo professor Vital. Dando continuidade aqui à aula 2, falando sobre os conceitos da higiene ocupacional e segurança do trabalho, como podemos observar aos conceitos que a gente viu anteriormente, sobre a questão da importância dessa higiene ocupacional com relação ao prevencionismo, a gente tem alguma dessas definições, que ela busca a antecipação perante esses riscos, esses desvios que estão presentes na nossa atividade, no nosso dia a dia, o reconhecimento da mesma, a avaliação qualitativa e quantitativa e o controle dessas ações, para que as mesmas não desencadeiem nenhuma fonte de energia danosa ao colaborador. Agora vamos ver um pouco sobre essas etapas. Antecipação consiste em ações realizadas antes das concepções e instalações de qualquer novo local de trabalho, que envolve impacto ambiental, saúde ocupacional, equipamentos, ferramentas, métodos, que visa identificar os riscos e antecipar os mesmos, selecionando tecnologias mais seguras, produtos menos poluentes, inclusive o destacado de influentes e resíduos resultantes dos mesmos, que não importa a gente saber apenas aquela atividade, apenas o que vai gerar no final da produção, mas sim os resíduos que vão gerar durante aquela produção e como fazer o descarte dos mesmos. Nessa etapa qualitativa, pode-se fazer o uso de tecnologias de análise de risco, como, por exemplo, a análise preliminar de risco, a APR, que é um documento que a gente usa diariamente antes de liberar qualquer tipo de atividade. No projeto de uma nova instalação, temos esse exemplo. Ao comprar de um novo equipamento, podemos especificar níveis de ruído máximo e a obrigatoriedade de dispositivo de proteção e instalação. Nesse exemplo aqui na figura, a gente tem um gerador. Ou seja, no momento em que você vai fazer a aquisição desse gerador, você vai emitir através da utilização do decibelímetro, você vai quantificar o nível de ruído desse gerador. Com a utilização da engenharia por meio de uma análise preliminar de um APR que você fez naquele ambiente de trabalho, você vai poder usar a engenharia e fazer o enclausulamento do mesmo para que não exceda o nível de ruído onde os colaboradores possam trabalhar 8 horas por dia próximo dele. Reconhecimento. Visa identificar os diversos fatores ambientais relacionados ao processo de trabalho. Suas características intrínsecas, etapas, subprodutos, rejeitos, produtos finais e insumos. E compreender a natureza e extensão de seus efeitos no organismo dos trabalhadores e no meio ambiente. Ou seja, não adianta só conhecer esse tipo de produto, mas também os efeitos que ele pode trazer para animais, para a poluição da água, do solo, para a vegetação, para a questão do tipo de contato que ele tem com o trabalhador, se é pela questão pela pele, se é pela inalação, se é pela ingestão. O PPRA, que é o Programa de Prevenção de Riscos Ambientais, seguido e descrito pela NR número 9, os mapas de riscos, Comissão Interna de Prevenção de Acidentes, que rege na NR 5, e as técnicas de análise de riscos industriais. São importantes ferramentas de informações nessa etapa, onde o mapa de risco vai mostrar o tipo de risco e quais e o tamanho desses riscos em determinados ambientes de trabalho, dividido na sala e na planta de toda a empresa. O reconhecimento, da onde você vai na máquina, vai fazendo análise preliminar de risco, o profissional técnico de segurança do trabalho vai ter essa capacidade com o seu nível de conhecimento e sua visão prevencionista para poder fazer a aquisição desse material e antecipar esse tipo de risco através do conhecimento, do reconhecimento da atividade da máquina. Avaliação é o processo de avaliar e dimensionar a exposição do trabalhador e a magnitude dos fatores ambientais. Nessa etapa serão obtidas as informações necessárias para determinar as prioridades de monitoramento e controle ambiental, com a interpretação dos resultados nas medidas representativas da exposição, de forma a subsidiar o equacionamento das medidas de controle. Ou seja, na parte de avaliação, seja ela quantitativa ou qualitativa, é que você vai ter a mensuração
desses números e trabalhar em cima deles, usando os métodos de engenharia, utilizando os métodos de EPC, equipamento de proteção coletiva, e utilizando os EPIs para poder fazer a redução desses riscos a um nível aceitável. Aqui está mostrando essa figura, mostra a questão da avaliação, da onde o mesmo está utilizando um equipamento para poder fazer a mensuração de gases, vapores, no caso, dentro de uma área, de um ambiente confinado, que no caso seria o medidor de avaliação de quantitativo de gases, e esses níveis de gases se chega ao nível de fazer uma explosão ou então de danificar os sistemas respiratórios dos colaboradores que vão estar presentes nessa atividade. Controle. Selecionar meios, medidas e ações com procedimentos de trabalhos para eliminar, neutralizar, controlar ou reduzir a nível aceitável os riscos ambientais, a fim de atenuar seus efeitos a valores compatíveis com a preservação da saúde, do bem-estar e do conforto. As medidas de controle podem estar relacionadas ao ambiente de trabalho ou ao trabalhador. A hierarquia dos trabalhadores deve ser controle na fonte do risco, onde você vai controlar diretamente. Melhor forma de controle, ou seja, que é a mais barata, que você vai estar fazendo um controle próximo à fonte, que não vai necessitar um gasto tão grande com os colaboradores. Deve ser a primeira opção, envolver a substituição de materiais, a questão de substituição de polias, correias, a lubrificação dos mesmos, modificação no processo e nas técnicas de produção. Controle na trajetória do risco, em fonte ou no receptor, quando não há, for possível, controle na fonte. Controle de receptor, no caso do trabalhador, as medidas de controle no trabalhador só devem ser implantadas quando as medidas de controle na fonte e na trajetória forem inviáveis, ou seja, porque a da fonte e a trajetória são bem mais baratas, bem mais acessíveis. Ou em situações emergenciais, como exemplo, podemos citar educação, treinamento, equipamento de proteção individual, higiene, limitação de exposição e rodízio de tarefas, onde esse trabalhador você vai estar colocando ele em várias atividades, para que o mesmo desenvolva a sua carga horária semanal. Aqui a gente tem o controle, onde está mostrando esse rapaz manuseando um equipamento que libera um tipo de gás, entendeu? E a gente tem esse exaustor, que estava aqui, no caso, ele estava manuseando dentro de uma capela, e o exaustor está retirando esses gases para que não afete a saúde do mesmo. Reconhecimento. A atuação da higiene do trabalho visa o reconhecimento, os fatores ambientais que podem influenciar sobre a saúde dos trabalhadores, e suas avaliações qualitativas, avaliações quantitativamente os riscos a curto e a longo prazo, através das medidas concentração e contaminação ou intensidade dos agentes físicos, e comparar esses valores com os limites de tolerância. Controlar o risco de acordo com os dados obtidos nas fases anteriores. As medidas de controle serão efetuadas de acordo com as aplicações de métodos mais viáveis, geralmente baseado no procedimento de engenharia respeitado as limitações do processo e recursos econômicos. Ou seja, dentro dessas metodologias e dessas aplicações, dessas técnicas, tudo isso você vai ver de acordo com o porte da empresa. Porque não adianta você querer utilizar uma máquina de primeiro mundo, uma máquina de ponta, técnica que vai requerer profissionais bem qualificados e que exigem um salário bem mais amplo, sendo que a empresa não tem recurso econômico para bancar essas atividades e esses profissionais. Classificação dos riscos ambientais. Na maioria das atividades industriais existem, por exemplo, processos capazes de gerar um ambiente de trabalho, substâncias e fenômenos físicos que, em função de sua natureza, concentração ou intensidade, ou entrarem em um contato com o organismo dos trabalhadores, para produzir moléstias ou danos à sua saúde. Ou seja, que nem a gente comentou anteriormente, sobre a questão da exposição e dos agentes ambientais, que você pode ter encontrado pela pele, cutânea, pela inalação, pelas vias aéreas, e a questão também da ingestão, que é pela boca.
Sobre mais ainda sobre avaliação e exposição aos agentes ambientais, a gente tem a questão da classificação dos riscos ambientais. Na higiene ocupacional, dividimos riscos presentes no ambiente de trabalho em riscos físicos, ambientes químicos e riscos biológicos e ergonômicos. E também temos o mecânicos ou de acidentes, onde tem a lesão propriamente dita. Característica das avaliações ambientais. Em todos os estudos de um ambiente de trabalho, o mais importante é estabelecer relação entre o ambiente, seus riscos, suas especificidades, etapa inicial das avaliações ambientais, questão também dos possíveis danos à saúde dos trabalhadores, amostragem, que é a etapa inicial da avaliação ambiental, envolve grande responsabilidade, deve ser feito criteriosamente, pois todo o trabalho subsequente estará na dependência direta dos procedimentos corretos utilizados na efetivação de cada avaliação. Ou seja, não adianta você fazer um gasto desse tamanho, no caso, ou você adquirir esses equipamentos para fazer a mensuração desses níveis, entendeu? Ou então você contratar uma empresa especializada de segurança do trabalho para poder fazer esse relatório para você e, no final, você não saber fazer a leitura desses dados ou não ter recurso para impor o que for solicitado. Avaliação qualitativa é o estudo qualitativo prévio das condições de trabalho visando coletar o maior número possível de informações e dados necessários das condições relacionadas aos trabalhadores e ao ambiente, a fim de fixarem as diretrizes do levantamento quantitativo. Ou seja, qualitativo é mais a questão da qualidade desses ambientes, a que nível de presentes estão. Avaliação quantitativa. Com base na avaliação quantitativa, que se deve representar as condições reais quais se encontram no ambiente de trabalho. Representatividade, dimensionar a questão de estratégia, amostragem adequadas que fornecerão informações sobre os diferentes agentes agressivos presentes nos locais, ou seja, a intensidade dos agentes físicos, concentração dos agentes químicos e existência nesses locais analisado. Ou seja, você vai ver a questão da temperatura, da umidade, da velocidade do vento, o quantitativo de gases, o nível de poeira, o nível de estresse que tem dentro de um ambiente de trabalho, a questão da iluminação. Ou seja, você está com um valor quantificado desses ambientes de trabalho e vai trabalhar em cima deles para tornar um ambiente salubre e favorável à atividade. Limite de tolerância. Na NR15, temos a seguinte definição. Entende-se por limite de tolerância a concentração ou intensidade máxima ou mínima relacionada à natureza e o tempo de exposição ao agente. Ou seja, a cada atividade que você está acima do limite de tolerância, você vai estar reduzindo a capacidade de trabalho do colaborador. Dentro dessas atividades, como a fronteira entre a LT, a questão da licença de trabalho e o dano, não podem ser 100% estabelecida. Esse limite de tolerância e o dano. Essa definição carrega uma imprecisão que, com a revisão da norma, certamente será corrigida com relação a esses níveis e a quantificação dos mesmos. Limitação da utilização ou substituição do agente. Exemplo, a substituição na indústria automobilística de tintas à base de solventes por tinta à base de água, ou com a maioria dos teores de sólidos e, consequentemente, com menos solventes. Pintura eletrostática a pó, em que ilustra aqui na figura 2.2. São menos tóxicas, possui baixo nível de compostos orgânicos volátil, que vai se perder e que vai estar levando ao meio ambiente. São menos inflamáveis, ou seja, você não vai ter menos risco de ter um incêndio ou de ter alguma perda na sua pele, alguma queimadura. Reduz a emissão de poluentes no ambiente, melhora a saúde e segurança do trabalhador, ou seja, não vai estar, causando problemas respiratórios, ingestão cutânea, questão também de contato e assim por diante. E obrigado e até a próxima aula.